estou aqui. Vivendo para estar. Sabendo que batalhar é caminho para seguir. Quem me dera poder voar, me livrar desse mundo, de ver tanta gente infeliz, mas tem sempre alguém que diz: educação e cultura vão salvar esse país. O suor da labuta de conquistar o que eu quero, ter um país mais belo, com pessoas indo à luta, construindo com esmero uma vida calma e pura. Ainda bem que sempre há alguém que diz: educação e cultura vão salvar esse país. Transformei minha vida quando conheci um livro. Cada dia fiquei mais vivo, com a mente esculpida. Novamente tinha nascido, mas agora com a cura. Pensamentos cruciais. Sou eu agora quem diz: educação e cultura vão salvar esse país. Que o trabalho é esse que mandaram me chamar? Se for pra carregar pedra, não adianta, eu não vou lá. Que trabalho é esse que mandaram me chamar? Se for pra carregar pedra, não adianta, eu não vou lá. Quando chego no trabalho, o patrão vem com aquela história que o serviço não está rendendo. Eu peço minhas contas e vou-me embora. Quando eu falo no aumento, ele me diz que não é hora. Que trabalho é esse que mandaram me chamar? Se for pra carregar pedra, não adianta, eu nem vou lá. Que trabalho é esse que mandaram me chamar? Se for pra carregar pedra, não adianta, eu não vou lá. Veja só, meu companheiro, a vida do trabalhador. Trabalha por pouco dinheiro e não é mole, não, senhor. Pra ficar dessa maneira, eu prefiro ficar como estou. Que trabalho é esse que mandaram me chamar? Carrega pedra, não adianta, não vou lá. E que trabalho é esse que mandaram me chamar? Se for pra carregar pedra, não adianta, eu não vou lá. Que trabalho é esse que mandaram me chamar? Se for pra carregar pedra, não adianta, eu não vou lá.
essa vocês conhecem. Quem quiser pode cantar com a gente também, tá certo? Amanhã vai ser outro dia. Amanhã vai ser outro dia. Amanhã vai ser outro dia. Vamos escutar o pessoal aqui. Hoje você é quem manda, falou, tá falado. Não tem discussão, não. A minha gente hoje anda falando de lado e olhando pro chão. Viu? Você que inventou o pecado. Olha, tem a fineza que diz inventar. Você que inventou esse estado, esqueceu-se de inventar o perdão. Apesar de você, amanhã há de ser outro dia. Eu pergunto a você, onde vai se esconder da enorme euforia? Como vai resistir quando o galo insistir em cantar? Água nova brotando e a gente se amando sem parar. Eu pergunto, cadê vocês? Vai se esconder da enorme euforia? Como vai resistir quando o galo insistir em cantar? Água nova brotando e a gente se amando sem parar. Chama a Mônica. Educação e cultura vão salvar esse país. Já aprendi antigamente da nobre sabedoria. O mais novo aprendia com o pai, amigo, parente. O saber de um agente como um bom aprendiz preservava a raiz para a geração futura. Educação e cultura vão salvar esse país. O trabalhador, coitado, não sabe do seu direito. Não tem saída nem jeito, só por ser desinformado. Seu lamento sonegado pelos padrões imbecis. Serve de força motriz, como na escravatura. Educação e cultura vão salvar esse país. Já dizia antigamente da nobre sabedoria. O mais novo aprendia com o pai, amigo, parente. E o saber de um agente como um bom aprendiz preservava a raiz para a geração futura. Educação e cultura vão salvar esse país.
O trabalhador, coitado, não sabe do seu direito. Não tem saída nem jeito, só por ser não estudado. Seu lamento sonegado pelos padrões imbecis serve de força motriz, como na escravatura. Educação e cultura vão salvar esse país. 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 Muito obrigado, pessoal. Muito boa noite. Aproveitem esse evento. Muito obrigado. Aqui no violão, Felipe Félix. No contrabaixo, Patrick Senna. Aqui na percussão, Mônica Santos. Na nossa voz, principal voz maravilhosa, Cabocla de Jurema. E muito prazer, eu, Paulo Café. Até a próxima, pessoal. Boa noite. Educação e cultura vão salvar esse país.